Mesmo com dor no braço, eu vou ter que lavar meu chinelinho, senão vai estragar ele. Porque com o temporal que caiu, molhou tudo e deixei ele aqui na área. E como alagou a minha área, como sempre alaga, né? Porque é chuva demais. E eu tenho uma vertente aqui nos fundos, então ela enche quando é muita chuva e fica vazando essa água. Então eu botei de molho hoje de manhã. E então, mesmo com dor, hoje eu vou fazer meus exames, né? Mas eu disse, não, vou ter que lavar, senão vou acabar perdendo. Então, eu tô aqui na. Já estendi roupa, já vim ficar com meia tarde. Eu não vou passar pano hoje, até porque eu tô com essa dor. E o tempo não tá bom, amanhã diz que vem chuva de novo. Então, eu tô me poupando um pouquinho. Quando eu comecei a lavar e lembrei, ah, vou mostrar para as gurias, né? E a chuva é séria coisa. É. Esse aqui é lá da Austrália, esse sapatinho ganhou da minha vizinha. Eu botei sabão em pó. E botei uma pitadinha de água sanitária para tirar esse cheiro que tava de água suja, sabe? Ó, até agora tá bem limpinho. Eu vou enxaguar. Mas antes de eu enxaguar, eu quero lavar a caixa da Mia. Já vou aproveitar esse pano e já vou deixar de ali junto. Vou inchar com isso aqui tudo. Como tem água sanitária aqui, eu já. Estender deixa eu botar pra cá, eu posso falar. Vou terminar de lavar a caixa minha, enxaguar meu chinelinho, vou tentar torcer o máximo, conseguir, e vou pendurar porque eles correm tudo pra ponta, né? Deve ficar mais fácil. É isso. Aquele momento especial em que tu tira a folha e fica o brotinho, olha só. Vamos tirar a folha, tô tentando focar, ó, olha quem ficou ali. Olha quem tá ali. E aqui a folha não serve para mais nada, né? Além de virar adubo. Olha ali que coisinha mais bonitinha. Dá para ver? Aqui, onde tá meu dedo? Olha ali o tamanho da pessoa. Olha ali, coisinha mais linda. Tá sempre ali. Lindo, né? Muito bonito. Bom dia, gente. Tudo bem? O dia tá transformado. Ontem dia um dia de sol, solzinho, e eu consegui fazer algumas coisas, lavei meu chinelo, passei uma parte mexendo nas minhas suculentas, arrumando elas, os vasos que eu derrubei, alguns eu tirei tudo, replantei de novo, botei um pouquinho mais de substrato novo. E detalhe, eu fui ao médico, eu fui fazer os 3 exames. Então eu saí de casa 2 horas da tarde. Voltei para casa, eram 5 horas. Um exame eu fiz era 20 para as 4 e o outro eu fiz às 4h30. Na verdade, eu fiz 5 raios-x: 3 da coluna cervical e 2 da coluna dorsal e mais ecografia do ombro. Então, foi bastante exames. Eu saí de lá com dor de cabeça porque mexer na coluna dói. A moça mesmo falou, a que está fazendo exames, que dói mesmo. E eu queria ter filmado lá, mas não tem, não pode. É tudo com câmera, tudo bem fechado, assim, bem reservado. Não deu. Queria mostrar porque é muito bonito o lugar, apesar de ser um lugar de fazer exames, é um lugar bem bonito. Deixa eu botar de braço, tá doendo. E como ela mexeu muito nas minhas costas, mexeu muito no meu ombro, eu tive que comprar o remédio novo, o Miozan, aquele relaxante que é bem potente.
E deixa eu ver se eu consigo botar vocês aqui, mesmo que fique mais escuro. Aqui. Eu tive que comprar, o Wagner comprou pra mim de novo, porque eu fiquei com muita dor, muita, muita dor. Eu não sei o que que é. Umas amigas disseram que pode ser o tal do manguito, não sei o que que é. Então assim, eu tô bem. E aí aquele remédio me deixa muito tonto. Então eu tô bem. Tô assim, relax, sabe? Tô bem relax, que tá pra acalmar a mente, pra baixar mesmo, né? Então assim, o que que eu vou fazer? Hoje é quinta-feira. Então eu já arrumei minha cama, eu saí da cama, eu levantei às 6 horas. A gente tomou café, eu preparei o café, fiz as nossas torradas, a gente tomou o nosso café, o Wagner saiu e eu voltei pra cama, porque eu tava meio tontinha assim, que o remédio deixa assim. Aí eu fui pra cama, fiquei na cama, cochilei, acho que mandei umas duas cochiladas. Saí da cama, era 8h10 mais ou menos. Aí eu digo, eu vou levantar, se eu ficar lá, depois eu vou estar moída por ter ficado na cama. Aí não, eu levantei, tomei mais um café, arrumei a cama, tudo, né? Abri a janela, não dá pra ver tudo, eu já vou mostrar porque vocês devem estar ouvindo o barulho. Desci, aí tomei mais um café. Dei mais uma mexida aqui nas coisas e não tenho muito o que fazer. Porque o tempo está assim, ó. Eu vou virar a câmera e vocês vão ficar sabendo. Ó, olha o tempo. Chovendo de novo. Então a gente teve praticamente 5 dias de chuva. Semana passada, mais chuva. Chuva, não é só chuvinha fininha. Aí parou ontem, né? Ontem deu um dia bom. O sol apareceu, acho que era umas 10 e pouco. Mas eu consegui. Lavar toda a roupa que eu tinha pra lavar. Tem coisas pra. Ó, tem roupa aqui. Tem roupa lá. Mas praticamente tá tudo seco. Tá, a roupa tá praticamente toda seca. Essa roupa aqui ficou. Ai, tá tão escuro. Se eu consigo virar aqui. Eu tô com o celular em cima do computador. E tá escuro mesmo. E aí, então hoje vai ficar um diazinho assim, né? Quietinha, vendo meus vídeos, fazendo umas pesquisas. E é isso assim. Então o dia é assim. Eu quero ver se eu vou. Já botei um franguinho pra descongelar. Eu tô segurando aqui porque acabou de. Ó, eu vi que. Já devia ter descosturado, eu não vi, mas descosturou meu casaquinho. Então eu tô segurando aqui pra não ficar aparecendo isso. Então é isso, tá? Então, conforme você fizer alguma coisa, eu tô pensando em fazer um bolo. E aí, vou ver o que que eu tenho pra fazer o bolo. Se eu for fazer, eu vou gravar pra vocês, tá? Então, até daqui a pouco. Gente, resolvi fazer alguma coisa pra comer. Não tem nada pronto. Então, o que que eu fiz aqui? Eu botei um ovo. Botei um pouquinho de leite. Botei um pouquinho de polvilho azedo e polvilho doce e botei uns pedacinhos de queijo, ó. Então aqui tem um ovo, leite, uma parte de polvilho azedo e uma parte de polvilho doce e uns pedacinhos de queijo, ó. Aí tô misturando bem. Eu nunca fiz na frigideira, então vai ser a primeira vez que eu vou fazer. Eu já passei um azeitinho ali na frigideira, um pouquinho de óleo, que ela é antiaderente, mas como ela faz muito tempo que eu tenho, ela tá meio. Ela meio que gruda. Então agora eu vou botar isso aqui na frigideira e já venho mostrar. Ó, já botei na frigideira. Baixei bem o fogo, deixa eu mostrar. Ó, tá bem baixinho. Esse fogo alto, ele é grandão, ó. Baixinho. Tá? E aí eu vou botar uma tampa. Ó. E vamos ver o que vai acontecer. Deixa eu te mostrar o tempo, como é que tá. Olha isso. Olha a chuva. Olha minhas plantinhas. É muita chuva. Muita. Não dá pra ficar com isso aqui aberto. Eu vou fazer bolo de tarde. Aí eu já botei o frango, ó, pra descongelar, que eu quero fazer um franguinho ensopado. Não sei se eu vou fazer tudo. Vou ver o que que vai dar. E aí essa louça nem vou lavar agora. Não vou mesmo. Não tô muito afim. Não tô me sentindo muito bem. Então, vou deixar pra juntar, depois eu lavo. Só a louça do café esquenta, o leite que eu tomo de noite. Eu faço um leite com uma bolachinha e o que eu tomo, não janto. Aqui foi os cafés e aqui foi o que eu fiz agora, que eu sujei.
Então eu vou fazer um bolinho de tarde com o que eu tenho. Já separei, deixei tudo na temperatura ambiente, ó. Como eu tava dizendo, eu já separei o ovo, a margarina que eu vou usar, vou ser chocolatado, esse chocalta aqui, ó, doce de leite com chocolate, que eu quero fazer uma mistura. E o leite, e vou usar, eu tenho uma banana, só me sobrou uma banana, e eu vou usar essa banana para fazer a coberturinha e fazer uma coisinha. Vou, tá, coisa que tá na minha cabeça e eu vou inventar e vou. Aí eu vou dividir isso com vocês, tá? Eu vou guardar esse queijo na geladeira. Vamos dar uma espiada aqui pra ver como é que tá. Isso aqui cresce, tá? Então tem que esperar um pouquinho. Então é isso. Olha só, agora eu vou dar uma virada, porque eu não quero que queime, né? Ó. Vou baixar um pouquinho o fogo. Vou cobrir de novo. Daqui a pouquinho vai estar pronto, com certeza. Aí eu mostro pra vocês. Aqui eu já botei uma saladinha de beterraba que eu fiz ontem. Então vou comer uma saladinha. E vamos ver o que vai acontecer aqui. Agora é só. Na verdade é só pra dourar, né? Só pra dar uma corzinha nessa parte aqui de baixo, ó. Já tá prontinho. Olha como ele cresce. Que bonito que tá. Olha que lindo. Olha a cor que ele tá. Olha aí. Já tá prontinho. Eu vou tirar daqui. Ele deu pra botar ali agora. Olha que bonito que ficou. Deixa eu acender a luz aqui que eu desliguei. Olha. Olha que lindo. Ficou lindo, né? Vamos ver como é que ficou. Deixa eu provar um pedacinho aqui. Esse aqui é o queijo, tá? Não tá cru. Ó, é o queijo. Olha que bonito. Uma delícia. Uma delícia. Vou lá papar. Eu vou temperar esse frango e vou dar uma liberada nessa cozinha para poder fazer o bolo que eu quero fazer. Faça todo ele hoje. Eu deixo para fazer alguma coisa no sábado, daí já. Já vou deixar, mas eu acho que eu vou fazer todo. Aí eu vou. Eu sujei minha mão. Deixa eu pegar. Meu pano de louça já tá sujo. Vou pegar. Esse aqui é aquele creminho que eu fiz, que é alho e cebola. Eu vou botar bastante. Até tem que fazer de novo. Vou botar vinagre. Vou botar esse vinagre de maçã. E vou botar sal. Um pouquinho de sal. Deixa eu acender outra luz para ficar um pouquinho mais claro aqui. Acho que deu uma melhorada. Não sei. Ó. Então eu vou deixar ele aqui marinando nesse tempero. E o próprio tempero vai ajudar a descongelar. Tá bem frio aqui no Rio Grande do Sul. Daí depois que descongelar mais, eu venho e dou mais uma mexida. Agora eu vou deixar ele bem aqui quietinho. Ver se apertei bem. Tem medo de bicho, de mosca, essas coisas. E agora eu vou dar uma limpada nessa louça. Pra depois eu vir fazer o bolo. Deixa eu botar essas coisas pra cá. E vou. Agora deu uma parada na chuva, deu uma acalmadinha. De repente dá até pra sair na rua. Vamos lá, que eu vou lavar essa louça.
uma caldinha, que nem fosse como se eu fosse fazer um pudim, só que eu não vou deixar queimar muito. Tá? Vou botar aqui, eu quero botar uma caldinha. Ó, tá? Eu vou fazer uma caldinha e já volto. Olha só, gente. Isso aqui é invenção minha, tá? Eu botei uma caldinha de açúcar com um pouquinho de água. Não deixei caramelizar. Só fiz aquilo ali, porque vai pro forno e vai caramelizar. Aí eu botei um pouquinho disso aqui, desse achocolatado, ó. Chocolate, doce de leite com chocolate. Botei. E botei uns pedacinhos de margarina também, da margarina, em volta. Que é pra dar essa, pra ver se vai soltar. Isso é uma invenção, não sei se vai dar certo, tá? Então vou deixar assim, ó. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou cortar a banana. A massa mesmo, tá? É uma massa, a massa que eu faço sempre a mesma, né? É um ovo, a casca do ovo eu tô guardando para deixar secar, para botar no meu substrato, então eu tô guardando a casca. Açúcar, eu vou usar, como eu uso sempre, essa xicrinha que é a medida, né? Então eu vou botar uma xicrinha de açúcar. Não muito cheia, ó, tá? Ops! Hoje eu não botei o avental. Vou sem o avental. Depois é que eu vou botar o farinha, eu vou botar 3 xícaras dessa, tá? Ó, uma. Duas. Três. Tá? Já vou dar uma mexidinha aqui de leve. O leite eu já dei uma esquentada. Agora eu vou abrir uma copinha aqui. Ó, botei 1,5 xícaras de leite. A ideia é que isso aqui desmanche, né? Como essa margarina tava na temperatura ambiente, eu quero tirar o que tem aqui dentro. O que ficar eu vou tirar com pão duro, porque eu preciso de toda essa margarina aqui. Então, eu com pão duro eu... Quem me conhece sabe, se não me conhece eu já me apresento, eu sou a Sônia. Eu não boto pitada de sal no meu bolo. Nessa massa aqui tem um ovo, 1 xícara de açúcar, 3 xícaras de farinha de trigo, 1,5 xícara de leite e 1 colherona bem cheia dessa de margarina, tá? Poderia ser uns 50 ml de óleo também, tá? Agora aqui, o que eu vou botar? Eu já limpei toda a louça, já lavei, já sequei, já guardei, mas já tá cheio de louça de novo. Eu vou botar uns pedacinhos desse aqui no meio dessa massa e vamos ver no que vai dar. Tô louca pra comer bolo. Tomara que dê certo.
Eu acho que tem tudo pra dar certo. Então, eu não vou me, não vou bater muito, tá? Eu não quero que isso aqui se dissolva demais. Ó. Agora eu vou botar o fermento. Fermento é uma tampinha dessa. Parece que tá duro esse fermento. Sai, fermento. Ó, tá? Esses potinhos eu aproveito, eu tiro o rótulo e eu aproveito para plantar suculentas também. Agora eu vou mexer delicadamente. Colocar na forma, ok? Deixa eu ver se a posição tá boa. Não tô... virar a câmera para mostrar para vocês. Eu vim aqui para claridade, mas acho que aqui fica melhor. Olha a massa com o chocolate. Vamos torcer para que dê certo, ok? Deixa eu vir aqui na claridade. Olha que coisa linda que ficou. Olha esse bolo lindo. Olha isso. Ficou como eu imaginei que fosse ficar. Deixa eu te mostrar como ficou a forma. Olha só a forma. Poderia ter passado margarina antes, sabe? Mas eu não conseguiria fazer a caldinha que eu queria fazer. Olha a forma. Agora vamos provar. Tô louca pra comer. Tá quente ainda o bolo. E eu vou cortar esse pedaço aqui que foi onde grudou no fundo. Essa forma não é boa. Eu quero comprar uma forma pra mim de... com teflon. Essa minha forma é muito antiga e ela tem um defeito. Ela sempre gruda no mesmo lugar. Tô fazendo sujeira pra variar, né? Olha, vou pegar com a mão mesmo. Olha esse bolo. Olha como ficou lindo. Ficou muito bom. Muito, muito bom. Tá escuro. Olha. Que delícia. Muito bom. Muito gostoso. Sai fumacinha. Dá pra ver? Aquela casquinha que eu adoro. Muito bom. Os cabelos. Então, com esse bolo maravilhoso, delicioso, eu encerro o vlog de hoje, tá bom? Beijo, um beijo, um beijo. Fiquem com Deus, se cuidem. Tchau.